bem-vindos à Oficina de Casa, eu sou Marcelo Aguilera e o nosso projeto de hoje é extremamente rápido, simples e fácil de ser feito. É uma caixa de ferramentas, feita de compensado. Vocês devem ter visto no início do vídeo as peças sendo cortadas, inclusive as medidas do projeto estão no nosso site, num PDF disponível para vocês baixarem e terem as medidas. Para fazer essa montagem e colocar as peças no esquadro, eu vou usar o nosso Jig 90 graus, que inclusive é um projeto que está em vídeo no nosso site, para ficar mais fácil, mais rápido de prender as peças. Vou usar cola e parafuso. Cabo dessa caixa, eu estou usando aqui um pedaço de peroba, inclusive é uma peroba meio velha, eu estou reciclando esse pedaço, tem até uns veios aparecendo aqui, vou deixar isso aqui para cima, vai ficar um detalhe a mais aí na caixa. Então tá aqui, eu arredondei com lixa, com lixadeira, com grosa, estou encaixando a ponta de cá, vou pôr cola para ajudar a segurar melhor. Para fazer esse cabo, você pode usar um cabo de vassoura, um pedaço de cano. Aí você faz o furo proporcional ao que você for usar. E a caixa de ferramentas está pronta. Pronta para ser enchida de ferramentas. Você simplesmente pode jogar as ferramentas aqui, colocar as ferramentas dentro da caixa ou procurar organizar um pouco para que as coisas fiquem à mão e fique fáceis de pegar e de achar. Eu criei aqui alguns detalhes só para organizar um pouco melhor o visual da caixa e ficar mais fácil de pegar as ferramentas. Inclusive as ferramentas que eu separei aqui para colocar na caixa é o que eu considero ferramentas básicas para você iniciar a sua caixa de ferramentas, a sua oficina. Então, eu coloquei aqui uma madeira com vários furos, fiz furos em função das ferramentas que eu iria colocar aqui, coloquei duas travessas aqui dentro, uma abraçadeira aqui presa com grampo para colocar a furadeira em pé e dois pregos para pendurar algumas coisas. Então, o que eu considero básico aqui? Chave de boca,
Então aqui, uma tesoura, um estilete, uma furadeira. A furadeira vai ficar em pé. Uma lixadeira orbital, pequena. Uma serra tico-tico, pequena. Um arco de serra. Um serrote normal. E um serrote de costa. Um martelo. Alicate universal, alicate de cortar fio, um alicate de bico, uma grosa, uma lima, dois formões, chaves de fenda e chaves Phillips. Um nível, um esquadro, um alicate de encanador. Uma régua, uma trena, a trena vai ficar um pezinho aqui dentro, e alguns grampos que eu vou colocar aqui no próprio cabo da caixa. Então tá aí, uma caixa de ferramenta básica, que ao invés de você comprar uma caixa de ferramenta, faça a sua. Um grande abraço, até o próximo vídeo.